whisper. Ça va aller. Prêtez-vous. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be.
nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! São os nossos ases lá no céu! Fique de olho no que interessa, garoto! Eles estão vindo das trincheiras! Usem a metralhadora! Acabem com eles! Estamos botando eles pra correr! Continuem! Em frente! Pelo rei e pela pátria! Vamos caçar alemães daqui até Berlim! Atenção! A artilharia acabou com ele! Não passamos de um alvo gigante para aquela coisa! Anda, piloto! Dê a volta! Se conseguirem mirar naquela maldita artilharia, acabem com ela! Aguentem firme! Estamos avançando! Ali! À esquerda! Atirem naquela porcaria de artilharia, droga! Vamos abrir caminho para os nossos rapazes! Avancem com o restante dos tanques! Concentrem-se, homens! Não parem, droga! Estamos quase lá! Atirem em tudo que se mexer! A gente vai conseguir! Atenção! Em vez de aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte. Avançar!
eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Meu avô lutou na Guerra Civil Americana. Antes da minha partida, ele disse o que precisava fazer para sobreviver. Mas nada teria me preparado para o que eu presenciei. Novas máquinas bélicas, como os tanques, eram capazes de transformar o campo de batalha da noite para o dia. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. A maioria. Senhor, Dawson, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz.
sem palavrões. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Esse maldito pombo está soltando pelos! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom! A infantaria vai no primeiro apito. Depois nós seguimos. Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abra o espaço para nossos rapazes! Esse é o sinal! Velocidade total! O motor está ótimo! Podemos continuar andando! Está vendo aquele tanque, Edwards? Não deixe a gente preso na lama como ele! Pegaram um dos nossos! Olhe pra frente! Dirija! Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor. É a lama. Estamos bem, mas ela pode fazer uns barulhos estranhos. Artilharia! Eu gostaria de não ser um alvo, novato. Ache um lugar para poder atirar aqueles canhões. Eliminamos eles. Metralhadoras estão mantendo nossos homens afastados. Mantenha a posição aqui. Vamos espantar os alemães. Mantenha a posição aqui. Elimine as armas alemãs. Vamos lá. Os alemães não desistem, a menos que forcemos eles. Alemão!
avançando. Continue o foco de supressão. Mantenham eles correndo. Alemães batendo em retirada. É isso aí. Mantenha a posição e continue suprimindo eles. Trabalho, rapazes. Agora vamos tomar a próxima trincheira. Ela está pronta! Vamos andando, piloto! O canhão vai nos atrasar! Acerte ele! Chegamos em Cambrai, rapazes. Aquele canhão virou história. Conseguimos! Cuidado com esses disparos!
alemães não estão brincando! Thank you.
recebemos este novato e agora o Fint se foi. Magmaros, controle-se! Leve a gente até aquele vilarejo, piloto. A artilharia deles está lá. Acerte aquela arma e sai daqui! Cuidado com aquele antitanque! Arma de artilharia! Ali! Granada! Se prepare! Estamos apanhando aqui! Maldita arma de artilharia! Ali! Cuidado! Granadas anti-tanque! Arma destruída! Acelere, Edwards! Ache uma linha de tiro em direção do que estivermos atirando! Essa foi por pouco! Cuidado, rapaz! Os alemães estão espancando a gente!
Rafael vai nos atrasar! Acerte ele! Rápido! Destrua aquela arma! Artilharia! Ali! Limpo!
tanque grande a caminho! Aperta a grita, isso! Maldita arma! Bem ali! Alvo destruído! Peça de artilharia! Vai! Vai! Essa maldita lama! Acelere! Atravesse tudo! Saia da lama! Estavam esperando a gente! Tire-nos daqui! Merda, merda! Estou sem tração! Afastem eles, rapazes! Saiam de perto da besta! Nós vamos lá! Não tem tração, senhor! Não consigo movê-la! Anda! Vamos, cara! Preacher! Senhor! O pombo! Enlouqueceu! Vai matar a todos nós! Edward, atrás de você! Puta,
Atenção! Ordens! Do campo, senhor! É do Townsend. Missão de artilharia! Mais um trajeto! Um, quatro, dois, três! Prestem atenção! Lá vem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês. Tenho uma sorte do diabo, Townsend. É mesmo? Tudo o que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. Espera. Dá uma folga. Deixa nos dar uma folga. Anda, bem. Vamos. Para aí. Parou. Vai ficar parado aí? Neblina na frente. Não enxergo mais do que 20 metros. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Se tiver problemas, estaremos logo atrás de você.